Décima festa da Tainha. E o Putz Grila já está aqui para cobrir tudo para você. Com certeza, verdade, Drica. É muito bacana, a gente vai comer parou de falar muita agora? Tainha. Por que ela parou de falar? É verdade, tudo isso a gente vai gravar. Mas isso tudo que a gente está gravando hoje é só na próxima semana. Com certeza, mas a Tainha eu como hoje. Não vou comer na próxima semana. Não, a Tainha a gente vai comer hoje com certeza, depois volta depois na festa novamente. Mas o que nós vamos mostrar agora, Adriele? Agora a gente vai mostrar os melhores momentos da balada trash lá no campo do Benfica. E quem esteve lá, Carol? Michael Jackson, 007, Fernando Santos e a Amy Winehouse. Confira! Pra gente beber e depois para agarrar.